Que eu registre a importância da BR-116 Sul, a importância não só para o desenvolvimento econômico da região sul, mas para o desenvolvimento econômico do nosso estado como um todo e até mesmo do nosso país. Onde ela já está duplicada, o cenário em termos de segurança viária é fundamental. Então também ela é uma obra, né, que vai levar segurança aos nossos usuários, não tenho dúvida disso. Ainda no corrente ano, mais 100 milhões de reais para concluirmos mais um trecho de 55 quilômetros dessa rodovia.